semifinal da noite. WM versus Refel. Certo, mano? Partiu pra cima. Cara ou coroa, Refel? Cara. Deu coroa. Coroa. Eu nem ouvi o que o cara pediu, velho. Alguém ouviu o que o Refel pediu, velho? Eu pedi coroa. Então beleza, WM começa. Pedi cara. Aí, viu? Ninguém ouviu o que o cara falou, mano. Ninguém ouviu o que o cara falou. Se eu quisesse, meteu logo. Olha aí. Mano, você é louco, mano. Já subiu um andar pro céu, cachorro. Aí, Deus abençoe. Você pediu honestidade, né, cara? Tá ligado. Demorou, então. Eu começo, Bob. WM começa? É isso então! Bora pra cima! Acerta na DJ Tice! O beat drop, eu dropo junto, fazendo freestyle momentâneo. Sinceramente, é disciplina pra romper seu crânio. Pode criar, meu parceiro, que nesse instante vou cortar sua cabeça e vai servir de enfeite pra minha estante. Aí, ó. A cabeça servir na estante, eu vou na sessão. Pra todo dia se acordar e se olhar com inspiração. Essa que é a diferença. Eu falo que Refel, você quer minha cabeça. Cada um tem seu troféu. Cada um tem um troféu, isso é verdade. Mas vou fazendo hip hop na simplicidade. Eu vou ver, vai ser inspiração ouvindo as vozes. Porque o mar tem um dos piores pra matar os melhores. Na moral, pega o seu ego, aproveita e dá seta. Você quer me matar, essa que é a sua meta. Então tá diferente, eu sou mais inteligente. A minha meta da minha vida já é você sair da minha frente. Ei, ó, pra mim Zé Povinho é mato, te mato, te crucifico. Porque eu vou fazendo hip hop, é o meu eu lírico. Quando eu faço rima, mano, eu me identifico. Zé Povinho é mato, eu te mato. E depois no Senado eu mato o mito. Aí, na moral. Aí, falou que vai me crucificar, tá pecando errando. Então cê tá sabendo que aqui eu tô somando. Se cê me crucifica, nessa aqui cê tá pecando. Qual foi crucificar cristão? Você errou, mano. Eu nem errei, mano, aqui tô ligado. Sinceramente, eu vou seguir fazendo improvisado. Por isso mesmo eu vou rimando na demanda. Como você vai falar de religião se os cristãos que crucificam a Umbanda? Só que eu vou na batida, Umbanda não é religião, é só um estilo de vida. Se você não sabe, pra você desejo axé. Melhor você estudar o que é católico, o que é candomblé. Ah, da hora, cachorro. É nóis. Aqui é macumba também, caralho, tá ligado, tio? Pode falar, caralho. Muito axé pra nós. Quem é de fé e axé pra quem é de axé. É isso mesmo. Pode falar, caralho. Bora pra cima! Saravá! Bora que bora, Refel! A WM atacou, Refel respondeu, votação no ar! 1-0, Refel, certo, mano? Terminou, bravo. Começa, Refel, vai que vai! Falando até um pouco de Umbanda, as ideias que lembram os africanos. Então eu vou seguindo no rap que eu tô somando. Candomblé, Umbanda nunca vai ser teórica. Os verdadeiros santos tá lá, falsificaram na católica. Isso é verdade, irmão, tá ligado na sessão. Mas vou até sair do assunto de religião. Religião não se discute, meu parceiro, e não rejeita. Até porque não é igual política, religião você só aceita. Yau. Ó, religião discute sim, você falou que não, que é no meio de a discussão que se obtém informação. Tem diferença, isso pra você não dá liga. Você tem que saber o que é discussão e diferenciar de briga. Eu diferencio de briga no Brasil, mas informação que o presidente passa pra gente é só fake news. Por isso mesmo que eu vou desenvolvendo e você não consegue pegar essa levada, porque você não manja quando eu pego o beat e eu faço a boa improvisada. Se o presidente dá fake news, esse é o motivo. Desliga a merda da televisão e começa a ler livro. É o jeito de você saber na moral. Não acredita só no que tá escrito no gibi, no que tá escrito na TV e no jornal. Eu não acredito, meu parceiro, a verdade é nua e crua. Até porque eu me identifico e pego informação quando eu tô na rua. Diferente de você, né, amigo, porque a ideia aqui já não compete. É porque eu tenho o meu corre na rua e você sim seu corre na internet. Yau. Você pega informação da rua, eu vou falar. Sujeito homem, MC, pega informação de qualquer lugar. Você tem que entender, você tá à toa. Pega informação na rua, em todo canto e com qualquer pessoa.
é com qualquer pessoa, tá ligado, amigo? Mas agora eu tenho até um filtro no meu ouvido, por isso mesmo que eu chego fazendo a levada aí, tá ligado, que eu entrego a rima certa. Eu tô vendo bem o que eu escuto e o que eu levo pra minha vida, porque no ouvido entra várias merda. Carai, cuzão, round pesadíssimo, papai! Brabos! Quem ganhou o segundo round? Valendo! Votação no ar. Se não está... WM levou pro terceiro, hein, galera? Bora que bora! Bora. Cara ou coroa, W? Não me interessa se ela é coroa. Coroa, ai, cachorro. E deu coroa. Deu e coroa. As honras, boa, Refel começa, terceiro round na casa. Quem será o finalista que enfrentará Buddy Punk na grande final da BDA 202? Refel ou WM? Veremos agora. Eu quero ver, eu quero ver! DJ Liltice. Mesa W rima muito semestral. Só que aqui cê tá enfrentando e cê perde aqui nessa sessão. Até vejo que você tá deitando nesse seu som. Tá deitando tanto, já tá treinando pro seu caixão. Não tô treinando pro caixão, não. É isso mesmo, sinceramente tô treinando em casa. Por isso que eu já tô desenvolvendo. Enquanto você tava descansando, eu tava na quarentena treinando. Por isso que hoje eu tô te triturando. E com flow de funk eu já tô misturando. Pode misturar o flow que cê quiser, nós te aposenta. Na minha quarentena eu afiei minhas ferramentas. Cê tem que entender disso, você segura o karma. Sua quarentena cê deita, na minha eu recarrego as armas. Então já recarrega, entrega no flow que você não tem. Por isso mesmo que quando o beat é trap, cê não vai além, cê não manda bem. Então já para, estuda e começa a me ouvir. Você mexe na sua ferramenta, mas não tem respeito pra levantar o Mjolnir. Não levanto o Mjolnir, só que aqui não falo de signo. Eu não levanto, você não levanta, você é um tormento, você nunca foi digno. Então não fala besteira, sabe que agora eu sou inteligente. Eu treino minha rima, você treina seu flow, a gente tem mentalidade muito diferente. Eu treino flow e a rima, parceiro, faço improvisação. Também tenho conteúdo pra trocar e também tô treinando a minha dicção. Essa é a nossa diferença, por isso que eu vou rimando, tá ligado? Que na levada você ainda é moleque. Você falou sobre signo, avisa o choice que eu encontrei o câncer do rap. É o câncer do rap agora, você foi um fofoqueiro. Sou câncer, uma doença, um vírus que consome inteiro. É diferentemente na moral. Ei, chama o Choice, vai se fuder, eu falo com você no pessoal. Então você tá querendo consumir o hip hop pra você, irmão. Sinceramente, você tá pregando ideia que isso não é de união. Você quer ter o rap só pra você, pra mim isso vai ser papo de jão. Você quer consumir tudo só pra você, o nome disso pra mim é apropriação. Batalha monstra, caralho! Aí, Refel, satisfação, mano. Aí, tá mesmo, parça, tá ligado? Você é louco. Brabos, brabos. É o seguinte, mano. Quem assistiu o Olhinho mandando aquela rima daquele jeito pro Refel? Cara, mano, eu queria muito imitar, não consigo, velho. A do inglês, você é louco. Não, o pior dele foi ele fazendo falsete, viado. Não é pá, não. Tá maluco, velho. Ai, velho. Puta que pariu. O Olhinho é brabo, velho. Fala mesmo. Eu vi os vídeos do Olhinho na aldeia, tá ligado? Pensava, não, esse mano aí, ele tem uma deficiência, ele deve ser mal consciente, hip hop na veia. Você vai ver, é um puto safado, mano. É bem isso mesmo, ladrão. Eu também pensava a mesma coisa. Eu falei, caraca, mano. Não vale pau que chupa. Aê, família, votação encerrada, certo, mano? 68% dos votos, com 100 votos a mais aí. WM próxima! Caralho! Boa pra nós, caralho! Satisfação, é W. Nóis. Junto, satisfação, porra, irmão. Na melhor nós se tromba pelos vagão. É nóis. É isso mesmo, foco, veja mano. A hora. Tá ligado. Vamos tá ligado? E como que tá? Linha vermelha é nossa, hein? Linha vermelha. Ah, mano, não tô conseguindo não, mano. E aí, WM, como que tá a situação dos vagão atualmente, mano? Tem bastante artista rua trabalhando, velho, por causa da quarentena? Eu conheço vários parceiros aí que estão trabalhando, tá ligado? Tô colocando a vida em risco, mas é aquilo. Se eles não forem, eles também não têm de onde tirar o sustento, né, Bob? É, mas mano, graças a Deus,
eu ainda tô com o meu pessoal, tá ligado? Então não tô tendo essa necessidade. Que então bom, eu nem irmão. fui, mano, em respeito a eles. Que bom, irmão. Que bom, velho. Porque se você for sem precisar, às vezes vai ser uma concorrência ali, né, mano? Na hora É, de. também tem isso, Bob. Bota o fé, você tá sendo mó consciente, irmão. Deus abençoe, velho. Parabéns, mano. É nóis. Vamos que vamos, então, galera. Vai ter. Pouco tempo, menina, eu te amo, não posso servir. Tá, mas tenho que tá onde a minha mão vir. Tá, com você eu sinto tudo leve. Tá, junto a gente sempre tá em hobby. Tá, menina, eu te amo, não posso servir. Tá, mas tenho que tá onde a minha mão vir. Tá, com você eu sinto tudo leve. Tá.